Televidente, boa noite, bom bem-vindo. Outra edição de Glamour. Espero que nós tomamos duas lunas de facação para nos sossegar, para nos vir com ideia na novo, para nos apresentar o Glamour que vamos acostumar com ele e algo mais, de seita intenção. Na primeiro lugar, nós queremos dizer a todos os nossos colegas que estão atrás de um meio de comunicação, hope, felicidade. Nós esperamos que a Awe não está batendo um duche dia com a ser malcriada para toda outra gente que não está laborando em média. Maneira nós sabemos que a Awe é um glamour com hope tips, maneira para acostumar com ele de moda, beleza, mas nós temos a Awe um programa especial. Nós também dediquemos a nossa Eva Van Putten, nossa representante para o que está Miss Universe 2018.